Boa tarde mais uma vez. Vamos então retomar a nossa série de conferências do primeiro dia do EVA. O próximo convidado chama-se Hélio Frazão, é um amante de videojogos e de ilustração, que nos vem falar um bocado do que tem vindo a ser o seu percurso e o seu trabalho. Hélio, antes de mais, acho que merece uma salva de palmas. Hélio, tu trabalhas numa empresa, né, que é o Eco Studios, trabalhas um bocado também como freelancer. Sim. Fala-nos um bocado então do que é isto do concept art. Bom, eu vou falar assim muito por alto, porque durante a apresentação vou entrar um bocadinho mais em detalhe, o que é que o concept art faz, o que é que não faz, um bocado desmitificar um bocadinho o que é um concept art, porque não é uma área que está muito desenvolvida em Portugal, não há assim tantos concept artists a nível nacional. Concept artist basicamente é alguém, eu costumo dizer, é um miúdo de 5 anos que é pago para desenhar monstros e coisas do tipo, lembrar-me uma par das vezes. Nós basicamente, o cliente vem falar connosco e precisa de um design para uma criatura, para um ambiente, para um veículo, para uma arma, seja o que for, e o nosso trabalho inventar, ou pelo menos dar solução ao problema que ele nos põe à frente. E muito sucintamente é isto, se calhar vou dar início à apresentação então. Deixa eu encontrar o rato. Portanto, a apresentação vai ser... Eu não estive assim tipo a treinar em casa, tipo discurso, por assim dizer, não é esse o meu estilo definitivamente. Portanto, vai ser um bocadinho à base, à medida que os slides vão passando, também não vai ser uma apresentação cheia de palavreado, assim mais imagens, mostras do meu trabalho propriamente paredes e paredes de texto, e vou explicar então um bocadinho de cada coisa. Portanto, vou começar com o meu percurso. A seguir, então, entrar mesmo um bocadinho mais a fundo sobre o que é concept art, quais é que são as skills necessárias para desenvolver concept art, para ser um concept artist, tools of the trade, as ferramentas que a maior parte dos concept artists usam hoje em dia, pipeline de produção, vamos focar um bocadinho como é que o concept artist se insere num estúdio e o próprio pipeline do concept art, da própria criação desde o início até ao fim, com um exemplo. Depois vou falar um bocadinho sobre as diferenças entre estar a trabalhar num estúdio e estar a trabalhar em freelance e, no final, depois, perguntas para quem tiver interesse nesta área. Portanto, vamos começar com o percurso. Isto sou eu, sensivelmente, em 1984. Não liga ali ao anacronismo do Game Boy, que só saiu em 1989. Eu nasci em França, há 34 anos, então. E quando era pequenino, a minha mãe não me deixava muito sair de casa. Tinha medo que eu fosse atropelado por carros. A vida na cidade era um bocadinho complicada, portanto, eu passava a maior parte do meu tempo fechado em casa. O que é que isso dá? Ainda mais nos anos 80, com... todos aqueles desenhos animados que estavam constantemente a passar na televisão, de He-Man e coisas afins, não tinha nada para fazer, passava a maior parte do meu tempo em casa então, e foi aí que eu comecei a ganhar gosto pelo desenho. Portanto, aqui tem alguns dos meus primeiros desenhos. Na altura ainda não queria ser concept artist, nem sequer sabia o que era concept artist. Só queria desenhar, mais nada. Na altura era muito influenciado então pelos animais que eu vi na televisão, os clássicos G.I. Joes e afins, homens todos musculados com 30 abdômenes e coisas do tipo, e também outra influência, se calhar mais potente, eram revistas de Disney, nomeadamente o Tio Patinhas. Eu gostava mais do Tio Patinhas porque tinha uma vertente mais de aventura do que propriamente, histórias mais que nos passavam na realidade. E foi aí que então que eu comecei a desenhar, a copiar tudo aquilo que eu via nas revistas e assim em diante. Depois comecei também, um bocadinho mais para a frente, a ver tipo filmes de ação dos anos 80, neste caso, uma tentativa patética de fazer um Exterminador Implacável, mas também de um miúdo de 5 anos não se pode pedir muito mais. Em 1993 vim para Portugal, os meus pais eram portugueses, voltámos para cá em Portugal, e nessa altura, primeiro tive uma fase em que andei de volta dos heróis da Marvel, DC e assim em diante, portanto andava a passar o meu tempo todo a desenhar homens extremamente musculados, até que, se eu não estou enganado, em 95, 96, começou a passar um desenho animado na televisão que chamava-se Sailor Moon, a Navegante da Lua. que nenhum rapaz via, oficialmente, mas toda a gente via. E eu comecei a me interessar um bocadinho por aquele estilo, pelo estilo manga. E foi aí que eu comecei a desenvolver mais a minha vertente para manga, que foi uma vertente que me acompanhou durante muitos anos. Nessa altura também comecei a descobrir videojogos, começava a passar algum tempo em arcadas e começava a fazer bastante fanart num jogo que se chamava King of Fighters, que não tinha uma... era uma fusão entre uma estética manga e uma estética mais realista. Eu passei bastante tempo a tentar copiar essa estética. Nessa altura, passei a estudar, fui para Santarém, para a Escola Secundária de Gestão Machado, onde fui tirar o curso de artes. Estive lá durante, sucessivamente, 3 anos, né? 10º, 11º e 12º, só que no 12º ano acabei por desistir porque não estava a desenhar aquilo que eu queria. Eu, nesta coisa, sou um bocadinho casmurro, e vocês vão ver cá um bocadinho de padrão repetitivo, de eu meter-me numa coisa e chegar ao final, pelo menos em termos educativos, eu chegar ao final e tipo, não, isto não é para mim, mas é voltar àquilo que eu fazia, que é ser autodidata. Portanto, tive até o 12º ano, de seguida saí, tinha sensivelmente os meus 18 anos, quando saí da escola secundária, e nesse ano a seguir fui chamado para a tropa obrigatória, para o exército, onde eu tive durante 7 anos. Durante estes 7 anos não fiz grande coisa, mas prometi-me fazer uma coisa que foi fazer missões no exterior. Com essas missões que eu fiz no exterior, tive contacto no Japão, fui lá passar férias, com mesas digitalizadoras Wacom. E quando cheguei cá a Portugal, a primeira coisa que eu fui correr à FNAC e fui comprar então uma Intuos. E tem ali o primeiro desenho ali do lado esquerdo, o primeiro desenho... Sim, do lado esquerdo, exatamente, vocês estão ao contrário, eu estou um bocadinho desfasado. O meu primeiro desenho, a minha primeira tentativa com uma Wacom. E continuava sempre, constantemente, com o estilo manga. Foi um estilo que me acompanhou durante bastante tempo. Durante estes 7 anos, infelizmente, devido ao trabalho, não fui desenhando muito, ia desenhando ocasionalmente, portanto não pude desenvolver assim as minhas skills assim por ali além. Em 2009, acabei por sair do exército, porque o meu contrato acabou. Desculpa lá, eu estou com um bocadinho mal da garganta, portanto vamos desculpar se a voz às vezes me quebra. Saí do exército, mas por essa altura... na internet comecei a ver NN trabalhos extremamente bem executados. Comecei a pesquisar um bocadinho mais, descobri o que é que era realmente o concept de arte, descobri o que é que era necessário para fazer os jogos que eu tanto gostava. E foi nessa altura então que eu comecei a lançar, comecei a estudar, concept de arte à força toda, e a fazer estudos, e a passar muito tempo fechado em casa. A minha vida social foi completamente à vida, não há outra maneira a pôr. E depois de ter saído do exército, tive a oportunidade também, uma vez que, por ter cumprido 7 anos de tropa, tinha possibilidades de poder vir para a universidade e tirar um curso, ter facilidades de entrar e propinas pagas e dinheiro. E na altura, então, candidatei-me aqui à ESAD. Só candidatei-me a um curso que não era mais apto para mim, fui para Artes Plásticas. E Artes Plásticas, no primeiro dia, estão ali uns quantos colegas que lembram-se desse episódio, que eles estão até lá, estão-se a rir, não é? Pois. No primeiro dia, quando toda a gente estava a apresentar, o que é que vocês pretendem do curso, o que é que vocês querem fazer, eu disse, eu pretendo fazer Concept Art e Visual Development. E a professora ficou a olhar para mim e disse, é muito giro, não sei o que é, pois explicas. Eu, bom, se calhar estou aqui um bocadinho no sítio errado. E durante o semestre que eu tive cá, porque só tive um semestre e meio, sensivelmente, existe no meio do segundo semestre, foi uma luta constante para eu tentar fazer aquilo que eu gostava, que era realmente conceptar para fazer, ter uma aproximação mais realista, enquanto os professores, não, mas trabalhem mais a mancha, trabalhem mais a parte abstrata. Não, eu quero fazer é trabalho puramente comercial, de venda e realista. What you see is what you get. Não é, não, aquilo que eu estou aqui a fazer não tem um significado mais por aí além, não está aqui para levantar questões e dúvidas, não. Isto é puramente entretenimento. As pessoas olham para isto, acham piada, acham divertido, é out there, é este o objetivo, não é o objetivo de levantar questões ou levantar perguntas. Pelo menos na minha parte artística, obviamente que há certos projetos de jogos ou até de filmes que necessitam de concept art até para dar outro tipo de mensagem. Mas nós geralmente o que fazemos mais é a mesma coisa de entretenimento. O concept art geralmente é mais chamado para entretenimento. Quando eu falo também de concept art para entretenimento, não é só filmes e jogos de vídeo. Também pode ser para brinquedos, para parques temáticos, um bocadinho para tudo aquilo que vocês pensam, para televisão, para anúncios. Concept art, isso é necessário para uma série de funções. Portanto, agora vou falar então realmente do que é concept art. E tem aqui um bocadinho o exemplo o que é o conceito. Alguns amigos pensam o que eu faço, basicamente estou enfiado em galerias e desenho, tenho NM pessoal, desenho-me desta maneira, assim, mas não sei o que, mas assim, o que é que a minha mãe pensa que eu sou só um desempregado, porque não consigo arranjar um trabalho que me deve ser, porque ninguém ganha a vida a desenhar, como é óbvio. A sociedade pensa que eu sou um puto de 5 anos que está a rabiscar para trás e para a frente. O meu patrão pensa que eu não estou a fazer nada, sou pago para desenhar, isso não é também trabalho. Eu penso que eu faço grandes obras fantásticas e o que eu realmente faço, não faço a mínima ideia, porque muitas vezes o cliente chega ao pé de nós e olha, eu não sei o que é que eu quero, eu não sei o que é que eu quero, eu sei o que é que eu não quero. E depois temos a andar ali tipo para trás e para frente, mas o que é que é mais para este lado, é mais para este lado, é mais para este lado, e não há propriamente um processo que é do A ao ponto B. Às vezes as coisas variam completamente. Portanto, aqui tem alguns exemplos de concept art. Por exemplo, aqui nesta parte de cima tem um dragão que foi encomendado pelo Teatro São Jorge, em Lisboa. Eles estavam a refazer a sua imagética toda e queriam criar uma espécie de uma mascote nova. Portanto, foi-me encarregue a mim, tem um dragão com arma, foi-me dado um brief, um dragão com ar majestuoso, dourado, que remetesse para uma parte estrelar e assim dentro. Debaixo tem aqui algumas, aquilo que nós chamamos iterations na coisa, que é variações de um design, por exemplo, neste caso aqui para um projeto pessoal meu, baseado em livros antigos, que era das aventuras fantásticas, chamava-se House of Hell, e que eu estava aqui a fazer algumas variações dos membros de um culto que estão nessa casa. Portanto, concept art é basicamente isto. Concept art é um bocadinho enganador, porque não é arte em si. O que o concept artist faz não é pintar imagens bonitas. O que o concept artist faz é fazer design. Nós estamos ali a criar algo para ser usado num produto final. O concept art é só o primeiro passo. Muitas vezes, principalmente em jogos e assim em diante, isto é feito e depois isto vai para o lixo. Não tem mais utilidade nenhuma, já cumpriu a sua utilidade de informar quem vier atrás do pipeline, seja modeladores, seja pessoal de roupeiro, seja o que for, seja pessoal de construção de cenários, seja o que for, tem a imagem, recriam essa imagem no formato necessário, seja físico, seja tridimensional, e depois o concept art pode ir para o lixo, porque já cumpriu a sua função, ou, no máximo dos máximos, que cada vez é mais popular, vai para dentro do livro, artbook off, vende-se e faz mais uma pipa de massa. Aqui em baixo, estas pequenas peças que estão aqui a ver foram feitas na altura para um game jam, que é uma espécie de concentração onde o pessoal se junta durante 48 horas e tentam criar um jogo, e eu e a minha equipa tivemos então a criar um jogo muito rápido. Era uma espécie de um brawler de 4 jogadores uns contra os outros, tipo andar assim à porrada uns contra os outros, portanto isso é que tem ali aquela zona toda ensanguentada. Eu gosto muito destas coisas de gore, portanto não fiquem chocados. Eu também faço coisas fofinhas, mas não é a minha preferência, não é a minha área de especialidade. Portanto, sim, isto foi o concept art usado para informar o modelador como é que seria o look do jogo, como é que seria o filme. Aqui mais alguns exemplos. Neste caso ali, do lado esquerdo, por cima, tem aquilo que nós chamamos os thumbnails, que foram feitos na altura em que eu estava a dar aulas na Old School aos meus alunos de Photoshop, mostrar parte do processo para criar um ambiente para matte painting, neste caso. Do lado direito tem alguns estudos de cor também para possíveis escavos, tudo isto feito para uma base educativa, são demonstrações em tempo real que são feitas, não trago isto de casa e fichei Photoshop, pronto, estas são as layers, agora façam igual. Eu quando estou a ensinar, faço e as pessoas estão a acompanhar e eu próprio estou a acompanhar. Debaixo, uma coisa um bocadinho mais rápida, design de vários robôs, também um bocadinho uma coisa da iteração muito rápida. Aqui, este soldado que está aqui foi para um projeto, para um jogo que saiu entretanto no Steam, que chama-se Max Mercs Black Towns, foi feito para uma empresa portuguesa que é a Camel 101, que veio falar comigo. O jogo em si é um jogo de estratégia, que tem várias fações, e precisavam então de um soldado base para uma das fações. Portanto, aqui um resumo muito rápido do processo. Aqui em cima são as primeiras amostras, os primeiros estudos muito rápidos, não é nada finalizado. A ideia só é mesmo ter uma variação e ter algo para mostrar ao cliente, para o cliente poder escolher o que é, queremos ir nesta direção. E a seguir, passamos então para a parte de baixo e começamos a fazer pequenas variações, desculpem, pequenas variações desse mesmo modelo, mas sempre seguindo aquela mesma linha. E é este um bocadinho o processo de design. Há sempre nós enviamos para o cliente dá-nos o feedback, quer modificar isto, nós andamos para trás e para a frente até que chegamos àquele ponto em que o cliente, ok, exatamente isto. Hoje, para isso, também tive que estar ali a fazer alguns estudos de algumas partes mais específicas, como por exemplo a boina e o visor, que eles tinham uma espécie de visor, mas não tinham bem a noção que queriam, e é esse o trabalho concept artist, de dar uma variedade de escolha para o cliente escolher. Depois, em baixo, eu fiz um modelo rápido em ZBrush 3D, para depois apoiar os modeladores, para eles poderem conseguirem modelar a personagem e ter a vista completa, com aquilo que nós chamamos os call-outs, que é pequenas informações que sejam necessárias para os modeladores prestarem atenção. Eu não faço só personagens, faço também ambientes. Aqui em cima é parte também do meu projeto pessoal, porque o concept artist, como tem também alguma parte freelance, o concept artist também se pode dedicar a fazer os seus próprios projetos profissionais e até para formas de portfólio. Portanto, em cima seria um ambiente abandonado, um bocadinho, não sei se vocês já jogaram o Last of Us, seria um bocadinho nessa onda também de ambientes urbanos, em declive, cheios de vegetação já um bocadinho por todo lado. E por baixo, possivelmente uma das personagens que gostaria de interagir nesse mundo, mais uma vez, a questão da interação, não é? Neste caso aqui, a técnica usada não foi propriamente pintura a 100%, foi aquilo que nós chamamos de gíria photobashing, que é, vamos ao Google Images, agarramos as imagens que nos interessam e fazemos uma colagem fotográfica com um toquezinho de pintura por cima. Geralmente é isso que os clientes gostam mais. Os clientes estão-se um bocadinho a marimbar se vocês desenham, se vocês fazem a 3D, se vocês tiram fotografias, eles não querem saber. Eles querem saber qual é que é o design, qual é que é o produto. A técnica em si não conta nada. Skills. O que é que o concept artist tem de ser? Portanto, o concept artist tem de ser as skills de um pintor. É a base. Nós estamos a transmitir informação através do médium visual de pintura. Quando eu digo técnicas de pintura, há muitos concept artists que, para além de fazerem concept art, também são pintores mais, digamos, fine art, por assim dizer, que fazem as suas próprias ilustrações, mexem em óleo, não exclusivamente só em computador. Todas as skills que vêm com a pintura, composição, teoria da cor, tudo isso que eu vou falar um bocadinho mais à frente, o concept artist tem que ter essas skills, porque vocês não conseguem exprimir a vossa ideia se vocês não tiverem os meios para tal. Tem de ser um designer, e quando eu digo designer, eu englobo aqui a generalidade dos designers. Designer gráfico, designer industrial. Aliás, o concept art originalmente surgiu como um offshoot, por assim dizer, do design industrial. Muitos dos concept designers que iniciaram este movimento vieram de um background de design industrial. Outros designers, designers de moda. Temos de ter um bocadinho um interesse, um bocadinho focado em tudo, porque o dia do concept art isso nunca é igual. Num dia vamos fazer ambientes, no dia a seguir alguém chega bem, olha, eu preciso de uma fatiota para esta personagem. E no dia a seguir, olha, eu preciso de uma arma para esta personagem. Portanto, nós não podemos só ser muito bons a desenhar uma coisa. Temos de ser polivalentes um bocadinho em tudo. Tentei também algumas noções de arquitetura, lá está, isto está um bocadinho ligado à parte de criação de ambientes, não é? Nós o que queremos fazer, a maior parte das vezes, é uma coisa que, pese embora não exista, por exemplo, pode só existir em meio visual, mas tem de parecer credível. Não posso estar a fazer uma placa que está a voar no ar sustenida por duas coisinhas muito fininhas. Temos de ter um bocadinho a noção de, ok, se eu fosse um arquiteto, ou não um arquiteto, como é que eu desenharia este edifício? Para que é que este edifício serve? Temos de ter um bocadinho essas considerações. Tem de ter também um bocadinho de curiosidade científica, bióloga e assim diante, porque muitas vezes, lá está, mais uma vez somos chamados a fazer criaturas que não existem. Nós temos de conseguir, muitas vezes, até desenhar o próprio, como é que a musculatura da criatura funciona, como é que é o esqueleto, qual é que é o seu habitat, desenhar a flora, por exemplo, ok, estou num planeta, este planeta tem dois sóis, como é que os dois sóis vão influenciar a flora, como é que é o ecossistema. Isso são todas as coisas, considerações que o concept artist tem de ter quando está a fazer o design de uma coisa, não é só chegar ali, espetar duas pinceladas e está bom. Porque nós temos, muitas vezes, conseguir explicar ao cliente o que é isto, o que é que nós estamos a ver. E o próprio público, depois quando vai apreciar, o público não pode ficar na dúvida o que é que está a ver. O público tem de dizer, ok, isto é claro, isto é uma criatura, isto é uma planta, isto é seja o que for. E por fim, tem um bocadinho de engenharia, porque muitas vezes, mais um caso, somos chamados a criar veículos, máquinas, os mechs, por exemplo, robôs enormes, e mais uma vez eles têm de ter uma parte credível. Credível não significa seja funcional, mas pelo menos dar a ilusão que, ok, há possibilidade, eu acredito que isto possa vir a existir, porque tem ali as engrenagens, tem ali um sistema de pistões que está a funcionar assim, ou hidráulico, ou seja o que for, e nós temos de ter um bocadinho essa noção de como é que funciona um braço hidráulico, como é que funciona um motor, como é que essas coisas funcionam. E é tudo o concept artist. Como eu estava a dizer, o mais importante de tudo são os que nós chamamos os fundamentals, ter noções de anatomia, perspectiva, composição, cor e luz. Sem isso, isto é uma coisa que tem de ser constantemente treinada, é uma coisa que até concept artists que já andam nisto há 10, 15, 20 anos, estão de vez em quando lembram-se, olha, agora vou fazer 40 estudos de um braço ou de uma mão, ou agora vou fazer, vou agarrar a minha tablet ou em pintura, vou lá para fora e vou pintar, fazer o plein air, que é pintar mesmo na rua. Ou agora vou estudar composição, vou ver fotografias daquilo que é considerado como composições clássicas e vou estudar e vou perceber o que é que funciona e o que é que não funciona. Isto é tudo, porque são tudo coisas que nós depois vamos incorporar no nosso próprio trabalho. Como é que se faz isto? Através de estudos de pintura, tanto digital como tradicional, ou até num sketchbook. O médium não é importante. O que interessa é fazer, e mais do que estar só a fazer cópia, porque se vocês só fizerem cópias, vocês transformam-se numa boa máquina fotocopiadora. É perceber o que é que estão a copiar. Porque é que o artista que estão a copiar, por exemplo, eu vou-vos mostrar a seguir alguns estudos que eu fiz, porque é que o artista tomou essas decisões e não outras, ou porque é que o fotógrafo fotografou deste ângulo e não de outro. O estudo é para perceber, não é para copiar, para fazer uma cópia exata. Porque cópias exatas eu vou ali à máquina de fotocopiador, meto lá uma coisa e sai uma cópia exata. Não é para isso que nós somos necessários. Nós queremos é perceber como é que podemos melhorar o nosso trabalho através do trabalho dos outros. Roubar um bocadinho daqui, um bocadinho dali e vamos fazendo a nossa própria identidade. Design, mais uma vez, é a mesma coisa da pintura, que vamos tentar perceber as escolhas de design, porque é que uma coisa foi desenhada desta maneira e não de outra maneira, por exemplo, cabos, porque é que temos de ter cuidado com a aerodinâmica, ou se calhar se não é um carro aerodinâmico para andar depressa, porque é que é um carro tipo pesado, essas questões. Cenografia, tem a ver também tipo, com fotografia em cinema e assim diante, para nós próprios também, quando estamos a fazer aquilo que é chamado de production painting, são as imagens iniciais para dar um bocadinho de ideia geral de como é que um jogo ou um filme será, para tentar um melhor enquadramento, um enquadramento mais dramático, que passe a melhor emoção e assim em diante. Portanto, aqui tem alguns estudos que eu fiz, tudo é digital. Portanto, eu recomendo isto até para... Isto é a maneira mais rápida de aprender a parte técnica, pintando e copiando, no lugar de estar só a fazer coisas de cabeça. Tentar perceber, se já foi feito, se já alguém descobriu o caminho, porque é que não devemos usar esse caminho e devemos só porque somos casmurros e queremos fazer as coisas da nossa maneira. Se há já informação, por que não usá-la? De lá também tem alguns estudos fotográficos, e aqui embaixo um estudo assim de armadura. Alguns estudos anatómicos, eu também desenho raparigas, não sei se são só homens, eu é que só tinha aqui isto à mão, portanto, não se preocupe. Isto não é isso. Speed Painting. Speed Painting é uma forma de pintar, neste caso aqui todas estas obras foram executadas em menos de 30 minutos, por velocidade, porque vocês num dia normal de concept artist, um concept artist não tem o luxo de ter uma semana para fazer uma peça. O concept artist tem de ser muito rápido a lançar variações sobre o mesmo tema. Neste caso aqui, o exercício do speed paint é, ok, como é que eu consigo transmitir a ideia que eu quero em 30 minutos? Porque muitas vezes o cliente chega ao pé e diz, olha, eu preciso disto para amanhã, preciso de 3 imagens para amanhã. Ou como aconteceu, por exemplo, quando estava a fazer storyboarding, em que o cliente está-me a ligar e tipo, olha, para amanhã preciso de 3 storyboards completamente refeitos, com 40 quadros cada um. E vocês ficam, como é que eu vou fazer isto? Eu não tenho velocidade de chegar. E a parte do speed painting ajuda-vos, então, tira-vos do modo de perfeccionismo, de ir render quase pixel a pixel, e mete-vos na coisa de, ok, vou soltar e vou tentar exprimir o máximo de informação, retirar o que não é essencial, e meter o máximo de informação para que a ideia seja passada. Vocês têm um grupo no Facebook, que se chama Daily Speed Paint, não é Speed Paint, é Speed de cuspo, em que todos os dias são postados temas e as pessoas têm 30 minutos, vocês não podem usar fotografia, só podem usar mesmo pincéis, mas nada, só podem usar Photoshop para pintar. E é um ótimo exercício, porque vocês ganham velocidade e ganham também aquela genica, aquela estaleca de é-me dado o tema e têm logo uma ideia e vão para logo ali e têm logo isto, por exemplo. Portanto, entre vocês receberem o tema e vocês têm alguma coisa pronta, passou-se uma hora. E se vocês, durante um dia, se conseguirem fazer 8 quadros para um cliente, o cliente fica-vos agradecido e joga-vos aos pés e muito obrigado à sua vida. Concept artist também tem de ser um bocadinho polivalente, não pode ser só desenhar coisas cute ou coisas realistas. Eu, graças a Deus, vou treinando um bocadinho as duas vertentes, ou seja, tem aqui, por exemplo, neste caso um exemplo da mesma personagem em vários temas. Tanto do fotorrealista até ao mais cartunesco, nunca há dois projetos iguais. Eu, pessoalmente, prefiro fazer coisas fotorrealistas, mas a questão do fotorrealismo é que muitas vezes não dá muito espaço para ser mais criativo, porque nós estamos a tentar fazer uma coisa que é baseada na realidade, enquanto no stylized, como nós chamamos, ou no cartunesco, há mais aquela coisa de nós podemos puxar um bocadinho mais proporções, exagerar, e assim, acaba por ser um bocadinho mais divertido. Tools of the Trade, estão algumas das ferramentas que a maior parte dos concept artists usam. Photoshop, toda a gente conhece. Para mim, o computador sem Photoshop é um pisa-papéis. Illustrator, eu pessoalmente não uso muito, prefiro fazer tudo em Photoshop. SketchUp, para fazer base em 3D muito rápida, se eu me quiser chatear com os programas que estão aqui em baixo, que é o 3D Max, o Mudbox e o Maya, que são programas de modelação já um pouco mais complicados, em que é preciso ter atenção à geometria e assim diante. SketchUp, de certeza que a maior parte de vocês conhecem, só literalmente desenhar o quadrado, puxar e está feito. O que é ótimo para fazer, por exemplo, perspectivas rápidas de cidades assim diante. Depois em baixo, já são um bocadinho menos conhecidos, o Model, que é também um programa tridimensional, mas tem algumas ferramentas engraçadas, como por exemplo os Replicators, que dão-vos variações de design rápidas. O ZBrush, que eu também uso bastante, principalmente a personagens, que é um programa de escultura digital. E por fim, o bom e velho Sketchbook, que nunca falha, que anda sempre atrás, porque, como eu estou a dizer, a ferramenta é completamente irrisória. Não interessa, a ferramenta não interessa, porque o que interessa é a vossa capacidade de fazer design. O cliente não quer saber, há pessoal que o primeiro passo não é sequer saltar para o Photoshop, é fazer rabiscos sem post-its. Eu conheço bastante gente que é assim. E até porque as ferramentas vão mudando com o tempo. Há uns anos atrás não havia nenhum concept artist que se metia a fazer concept em 3D Max, por exemplo. Pipeline de produção. Portanto, isto aqui é mais... Vocês no estúdio, eu não vou entrar tipo, em detalhe no pipeline de produção todo em estúdio, porque envolve depois programadores, pessoal do som, game design, etc. Eu vou falar um bocadinho mais na parte que interessa ao concept art. Geralmente o concept art é chamado na parte inicial, porque é quando ainda não há nada. E é preciso criar alguma coisa para ter uma base para os modeladores trabalharem, para o pessoal do game para trabalhar, para haver uma ideia geral, uma visão global que unifique e diga esta é a direção do projeto. Portanto, a primeira parte é a ideia, o conceito, qual que é um... Ok, vamos fazer um jogo pós-apocalíptico em que há mutantes, seja o que for. E aí é passada a ideia ao concept artist, e o concept artist vai começar por fazer uma pesquisa, o que é que já foi feito, o que é que não foi feito, que referência é que podemos usar. O Blue Sky é mesmo literalmente a par do... Não há nenhuma direção definida, apresentem-nos ideias. É um bocadinho igual nas mesmas coisas, tanto no estúdio AAA, que são os grandes estúdios Ubisoft, assim, são estúdios que são multimilionários. Quando eu digo indie, não é necessariamente os estúdios pobres, por assim dizer. São indies, são estúdios que não têm, por exemplo, uma publisher que está disposta a dar milhões de euros para publicar um jogo. Estou a falar em estúdios um bocadinho mais pequenos. Portanto, há a fase da pesquisa, em que começamos realmente a fazer alguns designs, e estes designs começam então a ir à aprovação para o diretor artístico, e vai haver então um para trás e para a frente, um back and forth, e essa fase será chamada de iteration e refinement. Que é, temos este design, ok, queremos estas coisas assim, queremos um design mais a apontar para esta direção, e vai sem andar para trás e para a frente até chegarmos ao design final. Ortos e call-outs, ortos são vistas ortográficas, ou seja, por exemplo, estamos a fazer uma personagem, vamos passar aqui para o modelador, e o modelador precisa saber como é que é a personagem vista de frente, de lado, de trás, toda a informação que nós conseguimos passar a seguir, no seguimento da pipeline, nomeadamente para os modeladores, para eles fazerem o trabalho deles. Paintovers corrections, muitas vezes, quando o jogo está a ser feito, já há uns beta screenshots, não é? Até tirar um screenshot do jogo, enviar para o concept artist, ok, aqui a luz não é muito interessante, faz-nos um paintover de como é que a luz deveria ser, por exemplo, neste nível. E, por final, na parte final, os concept artists, geralmente, como o conceito já está tudo feito, serão passados para a parte de marketing, vão fazer material publicitário. No Indie Studios, depois da fase de iteration, geralmente, a maior parte dos indies trabalha em 2D, o concept artist vai passar a 2D artist, ou seja, vai fazer peças bidimensionais para serem incluídas no próprio jogo. E vem a parte do Jack of All Trades, que é o concept artist um bocadinho pau mandado. Agora é preciso fazer texturas aqui, agora é preciso andar sempre ali a saltar entre várias funções, porque o estúdio indie é mais pequeno, não tem tantos recursos como o estúdio grande, e que o estúdio grande, por exemplo, pode ser só contratado como concept artist para ambientes, e o meu dia é só passado a fazer ambientes. No estúdio indie, tem a vantagem ou desvantagem de fazer um pouco de tudo e até se calhar tipo, não só na parte gráfica, mas se calhar até tipo, ajudar em vídeo ou ajudar em playtest, ou seja o que for. E na parte final também então, será envolvido em marketing. Workflow. Vou-vos mostrar aqui uma apresentação rápida de como é que seria um workflow para uma peça de conceito. Neste caso aqui seria para criar uma espécie de uma espada high-tech. Portanto, a primeira fase seria pesquisa. belo velho Google Images para procurar aquilo que nós precisamos. Eu, nesta altura, geralmente tento evitar olhar para o trabalho de outros concept artists, porque, inevitavelmente, primeiro vou ficar deprimido por ver tudo aquilo que os outros já vão fazer, porque não há, e mesmo os concept artists mais profissionais ficam deprimidos de ver o que é que as outras pessoas andam a fazer. Fico deprimido e depois também há a questão de nós começarmos, tipo, a, sem querer muitas vezes, roubar o design de outra pessoa. E depois, mas eu fiz uma espada igualzinha a essa e tu estás a apresentar isso como teu, depois, peço desculpas. Portanto, a primeira parte é o research, mas muitas vezes o cliente manda-nos mesmo, tipo, quando o cliente já tem um bocadinho a ideia definida do que é que quer, ele manda-nos imagens de concept, tipo, mas eu não vou copiar isto porque já foi feito, não há interesse nenhum em vocês estarem a copiar o que já foi feito. Portanto, a primeira fase é o chamado thumbnail, que são imagens rápidas em que me concentro mais na silhueta. Na maior parte dos jogos, nos filmes, nós temos sensivelmente, por exemplo, mais nos filmes, os planos têm geralmente 3 a 4 segundos, nós não podemos estar a fazer uma silhueta extremamente complicada em que aquilo não seja claro. Como o ser humano, a primeira coisa que distingue é uma forma, nós temos que concentrar em ter uma forma que seja facilmente reconhecível e rápida. Por isso é que aqui nesta fase eu só trabalho praticamente a preto e branco, concentro mais em ter uma silhueta reconhecível e muito rápida. Depois de estar a silhueta escolhida, passamos então à parte do design, em que aí já vamos nos preocupar um bocadinho mais com a forma, com a função, aspectos estéticos, então as luzinhas, por exemplo. Lá está, isto é para um ambiente de fantasia, isto seria uma arma tática, mas num ambiente real, vocês nunca querem luz numa guerra, nunca querem nada que os possa identificar, por exemplo, à noite. Portanto, andar com uma espada, com um pirulam para trás, é pedir para dar um tiro na cabeça. Mas, lá está, isto é um mundo de fantasia. Portanto, nós aqui podemos um bocadinho... isto é um bocadinho Pimp My Ride, que é... Nós vamos ter aqui uns neons e umas coisas assim, que é para ficar um bocadinho mais visualmente atraente. Aqui uma versão um bocadinho mais simplificada, assim, o perlim-pim-pim dos metais e das texturas. E de seguida, aquilo que nós chamamos de call-outs, que é... Passamos isto ao modelador 3D, olha, isto aqui, esta parte é de fibra de carbono, é um material mais reluzente, é um material assim, é um material alçado. Toda a informação que for necessária para quem vier a seguir, não nos vier a chatear. Olha, eu não percebo isto, eu não percebo como é que isto é suposto funcionar. O que vocês querem evitar é que haja tipo atrás, para trás e para a frente. Depois nós começamos a levar nas orelhas que estamos a atrasar a produção porque o modelador ainda não recebeu isto ou porque o modelador não percebeu aquilo que é para fazer. Depois dos calaudos, fazemos então as vistas ortográficas para dar ao modelador. Vai meter aquilo em 3D Max ou num programa que ele desejar. Para fazer a modelação, então, o asset final é em 3D. Depois tinha também então, uma espécie de um harness, uma espécie de uma mochila para ter as armas e como é que a própria mochila funcionaria em termos de animação. Muitas vezes é nos pedidos também, ok, não é só desenhar aquilo fechado, queremos saber como é que isto funciona. Lá está a parte do design e da parte do design industrial. E finalmente uma imagem muito rápida de como é que seria a personagem com o equipamento montado e com as armas prontas a atacar. Estúdio versus freelance. É um bocadinho, as vidas são um bocadinho diferentes. O estúdio, para mim, eu pessoalmente fiz estúdio, porque eu sou péssimo, e quando eu digo péssimo, sou mesmo péssimo, e a minha namorada não sei para dar na cabeça por causa disso, eu sou péssimo a fazer autopromoção. Eu não tenho paciência nenhuma para trabalho burocrático. No estúdio, a maior parte das vezes eu trabalho das 9 às 5, portanto é um trabalho normalíssimo, como estar a trabalhar no Pinho Doce, ou seja lá o que for, exceto nas alturas crunch, que acontecem mais vezes do que se desejavam. Crunch é basicamente quando há atraso na produção e o pessoal tem que ficar a fazer horas extras e muitas vezes a dormir no escritório com o saco de cama debaixo da secretária. Estabilidade financeira e benefícios, vocês sabem que ao final do mês o dinheiro está lá, façam muito ou façam pouco. Benefícios de saúde, mais nos estúdios, principalmente nos estúdios norte-americanos, tem muito isto. Especialização, ou seja, muitas vezes vocês são contratados só para fazer uma determinada coisa, por exemplo, eu sou um concept artist especializado em veículos, ou sou um concept artist especializado em personagens ou em criaturas, ou seja o que for. Um projeto cada vez, vocês não estão com a vossa atenção espalhada por 30 mil projetos, porque há um cliente aqui e um cliente ali. Depois tem a vertente também do trabalho em equipe e contar com outras disciplinas, e vocês estão a trabalhar juntamente com modeladores, com outros concept artists que vos podem ensinar algumas técnicas novas para o vosso workflow e vice-versa. Portanto, há sempre aquela coisa de poderem socializar e aprender mais e crescer também mais, vos vai melhorar. Freelance. O vosso horário é flexível, vocês é que decidem quando é que trabalham e quando é que não querem trabalhar. Se vocês quiserem tirar uma semana de férias, ninguém tem nada a ver com isso. Desde que o trabalho apareça feito no deadline, o cliente não quer saber. Por exemplo, um amigo meu, um concept artist e ilustrador que se chama Sérgio Bilro, só trabalhava 2 semanas por mês porque queria tirar as outras 2 semanas para tratar com os filhos. No entanto, ele passa sensivelmente 3.000 euros por mês por essas 2 semanas. Portanto, são tudo opções. Pessoa, rendimento variável, em Portugal, ainda por cima, pior é, porque não é uma área muito conhecida, porque temos de estar mais a apontar para o cliente externo. Uns meses é a loucura total, não há tempo a respirar, e noutros meses nós estamos tipo um bocadinho deserto à procura de uma gota de água, porque todos os trabalhos que nós tínhamos foram ou cancelados ou foram acabados, e é um bocadinho pós-chato às vezes, portanto temos de estar, não podemos estar tipo, a contar sempre com aquele dinheiro no final do mês. Escolha de trabalhos. Num estúdio, o trabalho que aparece é um trabalho para o estúdio todo, vocês vão dizer, ah, não quero fazer este trabalho, quero meter no outro. Não, vocês fazem um trabalho que tem no estúdio porque é para isso que são pagos. Escolha de trabalhos, se um cliente vocês, ah, tenho este projeto assim, assim, assim. Vocês, ok, interessa-me, quero fazer, ou então, não, já tenho os projetos, ou então já tenho os projetos, ou, por exemplo, o projeto não me interessa, ou então o projeto não é bem pago, ou, como acontece, já se perdeu a conta, pois o projeto não é pago, mas depois no final a gente, tipo, dá-vos alguma coisa, assim, este tipo, se isto vier a dar dinheiro, vocês também vão se dar alguma coisa. Eu, pessoalmente, não trabalho assim, porque... E também há a conversa de, é bom para o portfólio, toda a gente já ouviu. Ah, não, coisa e tal, isto é muito bom para o portfólio. Se tiveres isto, vai andar, tipo, espalhado. Sim, claro, mas que é bom para o portfólio também me pagares e eu meter no portfólio depois no final é mesmo. Podem ter vários projetos ao mesmo tempo. Lá está, mais uma vez, depende de cada um, se quer andar a 100 a hora durante o dia todo ou se quer ter um bocadinho mais calmo. A parte que para mim é mau é que tens de perder bastante tempo a se promover nas redes sociais, mandar entrar em contacto com clientes, a parte burocrática de preencher papelada, IRS, recibos verdes, ter controle da contabilidade, essas coisas todas, e muitas vezes é um trabalho solitário, em que estamos ali enfiados no nosso pijama em casa, sossegadinho, de vez em quando temos cá ligado, metemos uma camisa, penteamos assim um bocadinho, falamos com o cliente e depois voltamos a tirar e estamos outra vez tão azinhado. Perguntas? Alguém tem? E aquele gangue ali atrás do... é para estar caladinho. Ninguém tem dúvidas? Há aqui algum conceito de artista, tirando o Gustavo, faz às vezes conceito. E o Nuno também. Há algum conceito de artista aqui na zona? Não, isto é tudo só de design gráfico. Bom, se calhar então... Para o caso de alguém ficar curioso pelo teu trabalho, existe algum suporte online que podam acompanhar? Podem ver aqui a heliodesign.lid.com.br, Hélio Frazão, é o meu site normal, é um bocadinho do meu portfólio. É o Sketch, onde eu posto o trabalho que não considero bom que chegue para entrar no portfólio. Facebook.com, Hélio Frazão, é o meu perfil mesmo, eu tinha uma página pessoal, mas eu geralmente posto mais coisas no meu perfil. E depois no Artstation, que é uma rede de artistas, artist/L, e tem lá a maior parte do meu trabalho. Bom, sendo assim, terminamos com o Hélio e com o Hélio.